Sorte, foi de mercadinho, sabe? Foi depois mercado? A gente sobe aeroporto. Mercadinho, mercadinho, mercadinho. Gosto. Pode ser, Pedro. Caralho, o barulho do avião tá bem mais aceitável, hein? Gostou. Negócio de bandeira aí. Pegou não. Chegou até a pegar a missão, não pegou não. Sai. Cara atrás de mim. Eu quero aqui, eu tô pegando arma. Tem. Finaliza aí. Tá em cima, esses caras estão em cima. Tem cara no janelão, tô pegando dois caras no janelão no radar. Tem aqui comigo. Tá pingado. Fudeu. Nossa, tem muito cara aí, velho. Eu tava com a porra da arma. Tem outro. E você vai poder remobilizar. Tá vindo mais. A luta tá começando. Nossa, que vacilo. Nas costas, na esquerda, na direita aqui, ó. Lá, cuidado. Nossa, eu tava mutado, velho. É outro squad, squad inteiro. Lá tem. Tem mais, squad inteiro. Ah, tem outro no janelão. A luta tá tem janelão. Você é o próximo amigo. Se prepara. Só foi. Vaza. Tem bala. Eles estão vindo tudo ali, punk. Eu já vazei, mano. Eu vou ficar aqui que eu tenho mais. Ok. Mentira, vazei. Eu não tenho bala, não tenho bala. Adianta você, mas você tem bala, velho. Você tá... Só vaz. Você volta pra linha de frente. Eu tô pegando ele todo no radar ali, mano. Acabou. Eu... Agora vai lá, não tem bala. Com essas plaquinhas, ó. Vamos pegar, pega esse contrato aqui, ó. Aham, com certeza. Pra gente poder levantar o patife de graça. Eles vão comprar a placa aqui, mano. Conta aí, meu príncipe. Achei bala, dá pra voltar lá. Nossa, e essa pinada, guys? Nossa, não pegou, Pedro? Deu bom. Meu Deus. Dá pra cair? Só? Não. Ele caiu, tá pegando. Gente, dá pra cair? Ele tava sozinho aqui dentro. Dá. Não tem ninguém subindo no prédio, não. Que susto! E eu achei uma FAMAS, velho. Graças a Deus eu achei essa FAMAS. Nunca agradeci pra uma FAMAS na vida, mas agora precisou. É, rapaz, vai tirando a FAMAS aí. Vou tirar um lixo. Odeio. Odeio a FAMAS. Já temos money, não. O código que foi boa, a FAMAS foi o BO1, né, mano? A MW2 era que era boa, mas era de rojão. Caralho, a FAMAS do MW2 era... Bom, se bem que forte pra caralho naquele jogo. Não, ela era imbecil na MW2, mano. Não, nesse jogo ela começou quebrada, vocês lembram? Era uma rajada, deitava qualquer um, velho. Aí os caras pediram nerf, ela foi nerfada, tipo, na primeira semana. Tá vendo aonde? Marquei. Vamos lá? Tem um cara caindo lá agora. Simbora. Okay. Não vai dar merda isso aí. Vamos, já foi. E até mais foi. Eu atirei instintivamente, mano. Era pra ter atirado. Olha, eles tentando subir. Eles estão tentando pegar o high ground do hospital. Do hospital não, do Superstore. Tem um em cima já. Tem um em cima já, Pati. Um subiu. Tem dois em cima, mano. Essa treta tá ruim agora, hein? Mano, eles já estão de caixa. Só vaza. Eles já estão de perk. Aí fodeu, eu já subi. Só volta. Eles já estão de perk porque eu vi o cara pelo termal aqui. E ele não apareceu. Vamos pegar a... Ah, já não tem dinheiro pra cá. Finalizei um deles e tô correndo. Tá lá o outro. Com o ping laranja. Só tem dois, Patif. Dois com ping laranja. Um deles eu finalizei. Você pulou? Pulei. Mano, vamos colar na caixa, velho. Tem mais um. 6, 7, 8, 9. Já temos dinheiro pra caixa. Tem outro. Falta um. Falta um? Então vou lá. Tá nas minhas costas. Mano. Tá nas minhas costas. Agora que eu vi que o Drizzt tá em cima. Pulando. Pula. Meu Deus. Mas, como é que sobe nessa birosca? Ah, ali. Cara, nem sabia que tinha conseguido pelo janelão. Tô ouvindo, ele tá aqui. Entrando. Ele tá no ping laranja. Aqui. Finalizado, Skyd eliminado. Boa, Drizzinho! Pegou o Fina.
Ó, tem um cara no posto ainda. Tô vendo, são dois. Estão atrás, tá atrás do posto ali, tem um, tem. Estão um storage town. Mano, esse maluco que eu matei deve ter ficado puto. Dois no campo aberto. Os caras estavam de caixa não, pai. Acho que o cara se escondeu. Tá chegando no posto agora, chegando no posto agora. Tô aqui. Ah, Pedro, você tá solo. Tá aqui, aqui agora. Passou. Eles estão pela esquerda do posto, é isso? No teu ping? Tá aqui, é, tá aqui atrás. Tá deu atrás do... Que? What the... Ah, tá na loja aqui. Tá na loja. Esse tá no chão. Tá na loja, na loja. Federam? Acabou? Federam. Eu aqui atrás ainda. Tá já aqui. Fodeu, minha munição acabou. Ah, aqui é muito imbecil, velho. Não dá, não. Entrou agora, Driz. Entrou aí na loja agora. São dois. Aqui atrás de você? Filho da puta. Acaba, velho. Tem mais? Tá atrás de você ainda. Mesmo cara do outro cara. Boa, Driz, caralho! Ah, pelo amor de Deus. Caralho, Drizinho! Eu vou passar no meu gulag agora. Dá pra levantar eu, hein? Tem dinheiro? Não, temos dinheiro. Tem mais dinheiro ali atrás do Drizinho. Nossa, o Drizinho tá jogando muito, filha da puta. Isso aqui é chip, Mitch. Tem dinheiro lá dentro ainda, Drizinho. Ah, dá pra levantar você também. Caguei demais! Olha, agora parece que a gente comprou o Drizzy Brought You Back. Ah, obrigado. Do nada, Pedro. Poronga. Gostei. A gente tomou tiro, não? Tamo tomando tiro. Vai, tomando prédio. Tomou nosso prédio lá. Tá de sniper lá, obrigado. Contato inimigo. Drizzy tá sem placa. Tô rolando. Eu tomei tiro dele. Quebrei o shield. Puta, nenhum desses caras tinha... Nosso prédio. Tava pingando. Nosso prédio. Vocês querem? Mano, compra a caixa. Não tem dinheiro. Não tem. Falta umais moedinhas ainda. Falta quanto? Não tinha placa, né? 5, 6. Ah, falta bastante. Eu tenho 7 placas aqui. Ai, tomei. Me acertaram! É, aqui não vai rolar, mano. É, mano, ficou bem ruim pra gente. Vambora. Ó, oh, caixa! Caralho, me deitou. Mas é um cara lá só. É a caixa. Acabou. Só deitar. É, ele tá meio nervoso, mano. Mano, a única forma de trocar com esse cara é indo na cara. É, vem, vambora. Espera o Drizzy. Pegaram o caminhão lá. Pra trás. Puta! O cara é bom, velho. Eu tô falando também. Não é mentira, seu Deus. Nossa! Ah, me acertou correndo. Estranho. Não, tá agitado. Tá agitado. Ou não. Tem uma casinha. Eu esperei por um segundo, mano. Vou te levantar, segura aí. Tem placa, Drizzy? Vai lá, Funk, você é a nossa salvação, mano. Pega a sniper e mata ele. Agora, vamos ver se ele tá... Ixi, péssimo lugar. Estão rushando vocês. Eu tô aqui. Rushando vocês. Ai, meu Deus. Ele tá levantando. Entra aí. Primeiro! Ah, tá rushando você, tá do seu lado, Drizzy. Do seu lado aí, já tá entrando aí. Deitei. Ah, esse sniper não tem como não, velho. O Funk deitou lá em cima. Deitei o sniper. Mas maluco não dá não, mano. Dá. O sniper? Minha vocês mataram o cara aí? Sim. Mas tem mais, porque ele não caiu fedendo, não. Peguem suas equipes. Eclipse. Nossa. O primeiro erro da sniper. Ah, em cima. Não. Deitei em cima, deitei um. Nossa, deitei lindo, um. Relaxa. Lindo. Vai que eu tô rushando. Vai, Drizzy, rusha nele. Eu vou tentar levantar o Funk. Funk, pega um cover aí, qualquer. Pode deixar, eu tô dando cover de trás. Olha, ele botou a cara. Ele viu o Drizzy, ele sabe que o Drizzy tá aí. Olha, ele tá em cima, não. Ele tá aqui, ó. Tá bem na pontinha. Deitei. Vai dar certo. Deitei também. Falta um. Não caiu fedendo. Ah, não, tem mais um aqui em cima. Ah, não chega. Todo mundo em cima. Tá em cima. Guys, o gás. Não tem que matar esse cara. Não é. Sim. É, toma cuidado. Ele tá aqui atrás, mano. Ali. Só vou chegar amanhã, Drizzy. Ele tá lá atrás da casinha. Que casinha? Tá ali, ó.
Não, não, dá outra casinha, dá outra escada. Meio shield dele. O Gás vai comer ele primeiro. Matei. Perdeu. Boa. O Gás. Corre aí, é, alguém vem aqui me dar dinheiro pra plate, por favor. Cadê você? Ah, tá. Na cara, na loja. Eu também preciso comprar, tá indo aí. Foi ali esse tiro, hein? O cara tá em cima daquele prédio. Oficialmente voltei pra sniper. Nossa, nessa daí foi necessária, mano. Senão... Sniper não, salva é, muito, velho, quando tá assim. Adapt improvise overcome, né, mano? Até por causa, disso, o cara tava... Caraca, eu até o susto. Placa, alguém precisa? Compra mais um, pessoal. Eu comprei placa aqui. O cara vai pro Canadá e fica metido, velho. Mano, teve um ping vermelho por aqui, hein? Sim, teve um ping vermelho exatamente naquele contrato lá de reizinho que eu marquei e um aqui na frente. É aqui, é no... Indo por aqui. Pitoco de bobo. Não quero. Pitoco de bobo. Pitoco de bobo? Nossa, é aí? Tá todo mundo... Os caras tão inventando palavras agora, mano. O que tá acontecendo no Canadá? Tem uns pitocos aqui, mano. Só tem bobo. Olha lá, só tem bobo, né? Não! Pinga roxo? É, pinga roxo. Tem um cara lá, ele tava colocando placa. Ele andou pra frente, agachou, sei lá, na hora. Ó, tá ali, por fora. Tem mais. Tem outro lá no fundo, tem mais. Longe, pra cacete. Entrou no prédio. Não, me pegou de cima. Caminhado, tá sem... Ah, como assim não deitou, velho? Caralho, que mentira. Estão aqui, os dois nessa esquerdinha, os dois sem shield. Os dois sem shield aqui. Aqui, ó, apareceu, boa. Tem mais um atrás dele, Tem os quatro, cuidado, os quatro. O cara entrou, ele tá em cima, ele falou que entrou embaixo. Ele falou entrar embaixo. Tem um comigo aqui, tem um cadáver comigo aqui. Tem dois em cima. Peraí. Você vai ficar bem. Deitei um, tirei shield do outro. Levantaram mais um lá em cima. Não, foi o Patife, levantando. Tá aqui na escada. Mas como? Quatro, caiu um. Tá aqui fora, Ah não, eu bati. Não tinha morrido de nada. Levantou alguém. Em cima, levantei em cima. Tem um cara em cima. Oxi. Cadê? Vai, gente. Cadê? Levanta ali, meus senhores. O cara mandou... Tô entrando. Eu acho que ele tava aí carregando e não conseguiu atirar em mim, pelo de costas. Levanta ele ali, pode. Entendo. Vamos, gás, vai ter que pegar esse carro. Peraí, deixa eu pegar. Ah, não, tá fechado. Não, a gente tá na safe, né? Esperado aí, velho. We are safe, mano. Tá em choke. Porra, tá maluco? Tá em choke. Tem uma plaquinha aqui pra você, Pedro, que eu deixei de presente. Muito obrigado, Doug. Vamos vazar agora e fazer um contratinho de bandeira. Vamos fazer um contrato de reizinho, mano? Vamos sim. Vamos, caçar os reizinhos, que digo. Vamos sim. Tem máscara aqui dentro. Tem um equipamento. Vai, choke! Tem trovecista, se quiser pegar o carro. Vai lá, vai. Falou as palavras mágicas. Opa, falou minha língua. O funk, bandeira e trovecista, hein? Não sobra um. Ai, carai. Tem uma caixa aqui, hein? Marcado. Tô indo. Tá em choke? Vou dronar, fine. Opa, o carro. Saindo aqui na frente. Radar pessoal aliado acima. Vai droned? Tô dronando. Eu dirijo. Vai dronante? Drona aí, Driz. Vai. Por cima de mim, procura alguém. Cadê o carro saiu pra direita. Não tem ingas? Nossa, eu preciso sair. Traz a minha. Tem ingas? Ó, o cara vindo na caixa! Nem fudeu. O cara voltou do lado que tá vindo na caixa aqui atrás comigo. Pega ele, pega ele. Tomou shield. Deitei. Perdendo? Meu Deus. Que balinha. Caralho. Deixa ele lá. É que o amigo dele vai cair de gulag também, né? Foi na cabeça ou no corpo, Pedro? A caixa sumiu? Não sei, mano. Não sumiu, tá aqui ainda. Foi quase kickscope, foi. Eu nem vi o cara direito.
não consigo acertar. Perdi a habilidade da sniper, mano. Vambora, Andrezinho BR. Vamos. Tá safe. Mas só queria confirmar aqui o do meu amigo Pedro pra ele não ficar sem kill. Ó, o cara tá dibrando, hein, mano. Ele tá dibrando mesmo, mano. Como é que alguém vai chegar em cima pra salvar? É impossível. Não tem como. Ah, mano. Pega aí. Quer pegar esse carro só pra atravessar esse aberto? Não. Aqui o cara. Não? Contato inimigo! Verdade, cara, entrou. Ó, entrou no galpão aqui, pertinho. Seguindo. Acabou de entrar pela esquerda do galpão, tem mais um chegando lá. Pingado. Pinguei dois, você correndo. Vamos que ele tá me vendo. Deu bem um. Tira no pezinho atrás do caminhão. Uou! E quadriciclo chegando pela esquerda. Bazucou o funk, tá ali atrás, ó. Vai tentar levantar um amigo, provavelmente. Deitei um. Deixa comigo. Vai, bota a cara aí. Vai. Finalizei. Tem mais dois lá dentro. Estavam levantando, levantar esse cara que eu deitei. Eu dei o B mais um. Tem mais um só. Eu vou fazer isso agora, vou pro vermelho. Vem, Pedro, recua. Recua. Preciso de cover. Porra, vai dar certo. Levantou. Caiu mais um aqui, acho que caiu fedendo, caiu fedendo. Ah, era auto revive. Boa. Ah, que tosse. Boa time. Alguém aqui. Gente, tem muita placa, tem um negócio de ampliar placas aqui, tem tudo. Make the party, body. Mano, o círculo está gigante, só tem 30 pessoas, viu? Tinha caras aqui assim, mais ou menos. A gente tem que atravessar pra lá. Vamos indo. Os snipers já prepara aí. Vambora. Onde tá as últimas rodinhas? Isso aí, pega sempre morro nesse aberto aqui. Né? Eu também. Morre não, Drizzy, vai. Alguém compra. Me dropa mil, vou comprar. Funk, se eu começar a tirar mim, você se joga na. Tô aqui, Pedrinho, pega ele. Pode deixar, Drizzy. Compra aí o EV. Dá pra dropar dinheiro, dó. Vou dropar aqui em quem que vai. Airstrike. Marcando nova zona segura. Sobra dinheiro, Funk. Dropa aí seu dinheiro, Funk. Dá. Dropa seu dinheiro. Toma, Drizzy, entra na dele. Vê o amigo ali, o que eu. Deve ser o que eu deitei. Bora ali. Só compra. Ai, tenta não comprar, segura esse dedinho nervoso. Segurei. Pedro. Ó, acabou de descer mais um. Segura, Pedro. Segura, Pedro. Tô segurando, mas ela tá caindo, o que eu posso fazer? Os caras da esquerda estão cruzando também, tá? Eu tô vendo eles. Que delícia. Aqui, ó, foi pra essa casa. Tô indo lá. Tem um colado em mim aqui. Ó, tá aqui comigo. Puxa esse cara aí, tu consegue matar ele instantaneamente. Tô ligado. O Paty vai roubar nosso aqui. Não deixa o Puck. Cara aqui. Corno. Caralho, o Paty chegou daquele jeito. Tá dando rage e ele deu copos amigos. Ó, tá aqui. Tão em cima? Não, tá pra baixo. Ah, tá aqui. Ih, cara ali, ó, fudeu. Fudeu, tem cara no outro aberto ali, tem cara mais pra esquerda. Ah, para que isso foi. Não acredito. Nossa, o cara no aberto. Gente, o cara no aberto ali na esquerda. E eles estavam. Tinha um de sniper e dois rushando. No ping vermelho? É. Eles estão vindo desse morro aí. Ó lá, tá de sniper lá, pinguei. Peguei o shield dele, mas não quebrei não. Tá na árvore aqui, ó. Nossa, são dois. Vem cada árvore. Aquelas duas árvores tem cara. Avançou, perdeu o shield, deitei um. Mandei strike. Avançando. Foi, caiu. Também tô. Cara, o outro correu. Não deu nem hit no Mark Strike. Deve ter ele pras casinhas ali do fundo. Ah, tá aqui, ó. Tá na delegaciazinha aqui. Acabei de ver um deles. O gás tá chegando, mano. Tá, vamos pegar eles, suponho do dois. Tá ali, ó. Correu. Derrubado. Tá. Tem mais um. Na delegacia? Não sei se delegacia, mano. Eu lembro de ter deitado um ali, mas o outro não. Indo por aqui. É, esse cara fez pose de auto revive quando você deitou ele. Ele morreu já, ele já tá... matei, gente. É, então, não, mas ele tá. Pode ser o último. Olha lá no monumento, dois caras. Contato inimigo. Precisava pegar eles, pegar o dinheiro deles e levantar o Pedro, hein. É, azul, safe azul, funk. Contato inimigo. Uau. Quebrei o shield de um deles. Tô vendo mais high ground em cima deles aqui. Hostil chegando na área. Olha no... Paraquedas em cima de mim.
Zona segura aqui, relocada. Saiu? Ah, morri. Ah, morri. Tá foda, mano. O que houve? Não, ele falou. Ah, morri. Ah, tá. Os caras, cadê? E os caras do monumento? Eles pularam o morro. Caixa de armamento aliada chegando. Eles podem estar aqui assim, ó. Ali, ali, apareceu. Como shield. Quebrei o shield. Mata ele, mata ele. Escondeu já. Tem aqui, ó, Funk. E aqui, ó. Deixei que eu fedendo. Beleza, vambora. Mano, só que foda é que essa save já tem cara trocando aqui do nosso lado, Funk. Olha esse cara, velho. Plante inimigo acima. Tinha mais um aqui. Vou pegar meu bagulhinho aqui. Ah, é outra cara. Opa. Eu vou morrer. Pegou o cara aqui? Não. Ai, caralho. Ixi. Derrubei um lá dentro, Funk. Derrubei um ali dentro, no ping verde. Vou mandar, foda-se. Vai que pega, né? Vai que pega. No ping verde tem cara? Baixa confirmada aí. O que eu deitei, você confirmou. Ele ficou bolado de... Mano, ah, o cara do lado, mano. Mó bobeira. Driz, tinha um ainda nesse ping verde aí. É hora das Akimbos. Tem mais um. Deixa, cara, vem pra cá. Vem aqui que a gente tem cover. Isso, fica aí. Ele veio pra cá, Driz, no meu ping verde aí, ó. Usa aí, usa de boa. Exatamente do teu lado. Desse ângulo a gente não tem visão, Drizzy. Daqui a gente tem. Derrubei. É, equipe eliminada. Tem que levantar o Drizzy. Vai que tem outro squad vindo. Tem um squad vindo dali, ó. Segura, Drizzy. Eu consigo te... Não. Se levanta. Tem um squad muito perto de você. Tá bom. Já chegando. Nova zona segura localizada. Eu achei que era só mais um. Tinha dois. Ó, o cara vai sair do gás. O coroinha vai sair do gás, hein. Vai sair agora, presta atenção. Dá pra pegar ele. Olha, eu peguei cara ali aquela hora, hein. Nossa, tô sem munição de assalto. Vocês têm munição de assalto aí ou tem em cima dos loot? Ele tá vindo pra cá. Ali, ó. Meio shield. Lançando concussão. Tá flechado. Mentira, não tava. Deitei no café dano. Gás. Alguém se levantou aqui do meu lado. Eu não tenho visão de você, Drizzy. Vocês deitaram o cara onde? Tem um cara aqui. Onde eu pinguei tem um cara. Não vai pra esse lado. Ele tá aberto, tá mirando em vocês. Aí, Drizzy. Foi. Deitei. Mas tem mais um ainda. Pegou, Funk? Tem mais um. Help. Corre pra esse lado que eu tenho visão. Gás, Drizzy. Gás, vai embora. Eram dois. Tem cara aqui comigo. E não. Tava gritando nessa loja só bola. Tem cara aqui comigo. Ah, dei muito azar, velho. Tão aqui em cima de mim, ó. Me rocharam. Nossa, dei muito azar, mano. Tô vendo? Na hora que eu fui, eles vieram. Oh, meu Deus. Eram três que eu vi, mas deve ter quatro. Não avança muito isso. Que a partir daqui é aberto. Mano, dá pra. Pera aí. Tem cara aqui na loja. Pera aí, Drizzy. Não consigo chegar aí, mano. Vai pra esquerda. Ele tem café dentro. Tá, aqui tem cara. Vem no azul. Vou levantar dois cornes aqui. Certa. Caralho, meu Deus. Caralho. Oi. Ah, tem um cara aqui que caiu pra dentro. É só mais um, a gente. Ele tá em cima do bolo. Cadê o nosso EV? Tá aqui, ó. Ping verde. Tá aqui. Ah, filha da puta, me mirou. Desgraçado, depois do muro. Mas pelo menos eu dei a posição desse arrombado. Era um só, ele joga bem esse maluco, quer dizer, né? Nossa. Só que tá na merda. Tem shield. Ah, para que tu tem RPG, seu nojento. Vai, Pedro. Tá nojento, mano. Não deu. Ele tá atrás da árvore, Drizzy. Pinga, Pedro. Eu ouvi
na esquerda, mano. Drizzy. Calma. Ele tá atrás da árvore ainda, Drizzy. Ele tá pondo placa atrás da árvore. O Geist chegou nele. Ele tá pondo placa. Ele avançou pra direção do funk. Tá mirando pro funk. Colou no muro. Ah, perdi a visão. Passou, tá indo pra trás. Se vê, ele pinga. Tá aqui. Contato inimigo. Aqui. Brabo pra caralho. Caralho, velho. Muito boa, time. Ah, filho da puta. Quem sou eu pra reclamar de RPG no final? Eu tava com a Kimbo também, né, mano? É, tá verdade. Meu medo quando eu achei ele foi RPG, mano. Na hora que eu comecei a correr, eu lembrei que tal de RPG. Caralho. Da puta, mano. Deixa eu nem eu voltar, cuzão.